a dancer with your partner, this is where you're gonna stand, and you're not like moving your arms while you're waiting. Esse som de voz eu reconheço, mistura de medo e desejo. Tô aplaudindo a tua coragem de me ligar. Eu pensei que só estava alimentando uma loucura da minha cabeça. Mas quando ouvi sua voz, respirei aliviado. True that, fool. Yeah. True that. Amanges. You gotta come up with on your own.